cima tudo que eu posso lá. É o girão? Sim, sim. É o girão, é isso. Está lá tudo derivado. Não tinha nada. Pois, é 530 metros. É. É o cabo mais alto de... É isso mesmo. Como está perto da África, também não deixa de ser o mais perto da África. É curioso como é que eles não... Só que aí é brava em termos de vegetação. E de umidade e chuva. Onde é que chegava? A ilha teve durante 8 anos.